E hoje foi lançado o Programa Regional de Prevenção e Controle de Desmatamento. Esse lançamento ocorreu durante a COP27, que é um evento global que está sendo realizado lá no Egito e que trata sobre clima e meio ambiente. Participam do programa os estados que fazem parte do Consórcio da Amazônia Legal. O Pará está nesse grupo e tem formatado políticas públicas de redução das emissões de gases do efeito estufa nos últimos anos. A iniciativa do consórcio tem como base a regularização fundiária, uso de ferramentas de tecnologia e integração. A COP27 vai até a próxima sexta-feira, no Egito.